colocar pro Cavalieri. André bateu pro gol, Cavalieri! Defendeu o Diego Cavalieri! Partiu Rafael Vaz, bateu na força, Cavalieri! Boa defesa de Diego Cavalieri! O chute do André Cavalieri! Defende Diego Cavalieri! Levou pro pé direito, bateu! Cavalieri! Defesa sensacional do Cavalieri! Ajeitou, bateu pro gol, Cavalieri! Grande defesa de Diego Cavalieri! O Gigi deixou de calcanhar, Cavalieri! Espetacular! Cobrança linha direto, Cavalieri! Grande defesa! Tá na sua, ajeitou, bateu! Diego Cavalieri! Derlei explodiu em cima de Diego Cavalieri. Walter, ele bate bem na perna direita. Diego Cavalieri. Aí o Walter, perna direita, defendeu Diego Cavalieri. Vai entrando na área Thiago Ribeiro, saiu bem do gol Cavalieri. Que mais, que figura, que defesa do Cavalieri. Cavalieri tocou pro escanteio. Olha o Bayer, na perna direita, fez o levantamento direto, Diego Cavalieri. Levou pelo meio, tem a chance de primeira, Diego Cavalieri. Entrou na área, bateu direto, Diego Cavalieri. Nossa, faz o cruzamento, Diego Cavalieri. Cara direita, Cavalieri. Marcel de cabeça. Matheus Ferraz, Cavalieri, ficou, bateu o Cavalieri, espetacular! Felipe bateu o Cavalieri, Cavalieri faz a defesa. Renato Augusto, batida, espalma, Cavalieri! Tiro de primeira, Cavalieri! Giovanni, ele bateu pro gol, agora foi da direita. Cavalieri resbalando nessa bola. William Barber, enfileirou, bateu no alto, Cavalieri! Alisca Diego Cavalieri de novo!